food in my life. E aí? Ih, chupa, seus porra. Meu nome é Henrique Fernando, mas eu gosto de ser chamado de Paul Rogers, né? Meu apelido. Eu uso aqui no meu computador. Ele é igualzinho a desse canal aí que eu vi. Peraí, eu tenho uma voz muito fácil, deixa eu saber aqui. Ele é igualzinho desse canal aí que eu me inspirei. É pulado, fãs de dois estudos, muito igual. Deixa eu ver se tem Minecraft aberto aqui, ó. Vou jogar um pouquinho. Vamos jogar um pouco. Então, oi, gente! Gente. Deus, merda. Então, gente, isso aqui é só um teste, tá? Por forever is all. Thank you so much. Isso, ai, deixa eu ver se eu tô. Que isso, Claudia? Que isso? Que isso, Claudia? Que isso? Não, eu sinto ela. Que não é possível? Que isso, Claudia? Que isso? Que isso, Claudia? Que isso? Um colo de 4 no carro. Que isso, Claudia? Que isso? Que isso, Nobre? Que isso? Coisa na minha cara. Caralho, Nobre, que isso? Caralho, Nobre, que isso? Para a live stream.
filho da puta, eu acho que tem um comando aqui pra poder escrever. Eu não sei aqui direito. Então, é só um teste. É, só pra dar uma olhadinha pra ver como funciona isso aqui, porque daí eu sempre vou fazer. Tá muito legal isso, gente. Esse é meu plano, né? Então, falou, gente. Eu vou estar saindo aqui. Eu vou estar saindo em 3, 2, 1. Falou.